Olha só, é inacreditável o que o governo vai fazer. Não dá, gente, não dá para acreditar nessa postura administrativa que o governo vai realizar com o pessoal do Auxílio Brasil, que está aguardando o Vale Gás, em relação aos benefícios sociais. É surpreendente o que eu vou trazer aqui com vocês e eu quero saber muito da sua opinião em relação a essa atitude do governo. Você está no canal do professor Roberto Conceição, aqui você fica por dentro de tudo que está acontecendo em relação ao Auxílio Brasil, benefícios sociais, Vale Gás, empréstimo. Ah, esse empréstimo, hein? Roberto, sai em 2023, sai em 2022, sai em junho, em julho. O que que está acontecendo? Segura um pouquinho também que eu vou trazer essa informação para você atualizada, tá bom? Se você é novo, é nova por aqui, esmaga o dedo no like e se inscreva no canal. Esmaga o dedo no like e se inscreva no canal aqui nesse botão vermelho rumo a 1 milhão de inscritos. Gratidão a Deus, ao Senhor e gratidão a você também, meu amigo, minha amiga, que está sempre comigo aqui. Né, meninas? Cadê o meu bom dia? Cadê o meu boa tarde, boa noite, boa madrugada? Deixa aqui nos comentários para mim, por favor. Assim você me ajuda bastante a levar esse conteúdo para mais pessoas. Me diga uma coisa, você ainda acredita no empréstimo? Você vai fazer esse empréstimo? Você acredita? Segura um pouquinho que eu vou trazer mais informações para vocês. Gente, olha, primeira informação de hoje. Eu vou deixar a data registrada aqui. Hoje, gente, é um sábado, dia 4 de junho. Vou deixar registrado aqui. 4 de junho, sábado. E saiu na Folha, tá aqui aparecendo para você, o governo resolve enviar os cartões. É, novos cartões estão sendo confeccionados para ser liberado aí no prazo de 15 dias. O governo vai gastar milhões de reais, milhões de reais. No começo era quase meio milhão, 500 milhões de reais. É muita grana, quase 500 milhões de reais. Depois diminuiu, o governo falou: ó, nós temos 130 milhões aqui, a gente pode fazer os novos cartões. É muito dinheiro para enviar cartões só para mudar a marca saindo do Bolsa Família para Auxílio Brasil. É muito dinheiro, enquanto o gás fica em R$ 51 a cada 2 meses, enquanto a mãe solo está aguardando resposta, enquanto, gente, o empréstimo não sai e o governo resolve gastar enviando cartões. Todo mundo recebe hoje pelo aplicativo. Quem tem o cartão amarelo, verde, ainda pode utilizar. O governo não precisaria gastar esse dinheiro. Isso, na minha opinião e na sua. Mas fato é que vai ser enviado novos cartões. Novos cartões. Em prazo de 15 dias, o governo vai estar enviando aí os novos cartões. Essa é a primeira questão. Já a segunda questão, gente, muito importante também, é em relação ao consignado, ao empréstimo consignado. Enquanto o governo tem a preocupação rapidamente de enviar novos cartões, o empréstimo consignado está amarrado. O governo não libera esse empréstimo para a população, para aqueles que querem usar o dinheiro para investir, usar o dinheiro para dar sequência no seu pequeno negócio, seu pequeno comércio. As pessoas estão comprando produtos para revender, para tentar melhorar sua condição de vida, porque R$ 400 não dá para nada, gente. R$ 400 não dá para nada. R$ 51 que era do Vale Gás, as pessoas estão usando para pagar outras coisas e o governo não liberou ainda essa questão do consignado. Todas as outras frentes já tem o aposentado, o BPC Loas, o trabalhador, quem é microempreendedor já tem condições de fazer um empréstimo. Agora, o beneficiário do Auxílio Brasil fica nessa angústia esperando. Roberto, você acredita que sai esse ano? Eu acredito que sai esse ano. E eu acredito que tem que sair agora, em junho. Sabe por quê? Sabe por quê? Essa medida provisória, o governo tem que transformar, o Congresso tem que transformar em lei até o dia 15 de julho. Então, senão vai finalizar, vai passar o prazo da medida provisória. Então tem que sair agora, tem que sair agora em junho. A promessa era para ter saído no início de junho, até agora nada, mas segundo fontes do governo, o governo quer encerrar isso no primeiro semestre, ou seja, dentro do mês de junho. É isso que eu aposto, isso que eu acredito. E você, acredita nisso também? Deixa aqui nos comentários. E o que você achou do governo enviar novos cartões? Deixa aqui nos comentários também. Eu volto em breve com mais informações. Tchau, tchau.